Nembo ndayimira vanhu ndibeunyira dzimusense ndayimira dzamurenda mwena twashashira vakati pamoyo wangu vakati pabanja rangu vakatofuja sana tiri munhu wakomeda wanangu ensena muno mupingo muno shashwiri ndikutenda pai mbuyo madaima adarimisa wala kuti wai ndo azipatira wawa viajari akunesa kubera kutarani abera tsogoro kuno dzakumbire tizachi mapembero pamwe na wasambo mukambo adaripemberera mazipatira wakawanisa kubera atikhala munhu wakomeda kwalekonesa shashtaru mbuyo muthono yachiga muno kuno kana shala chidabwanga muzira bidzatereventi mazidendo kwa yaka profera chidina marira alaurisha rashi shashoncha chiba uri problema kurirana ndabatindu timpasara shamina adashia mapera maizensene tire zabasari na mphamvu ya Mungu utenda wewe uriyo. Alléluia. Jesus é bom em todo momento. Pela localização e pela intervenção divina, o profeta falou o seguinte, dizendo que a todas que os maridos fugiram ou não estão a aparecer em casa, que, aleluia, então deve vir aqui em frente para receber uma oração para que os maridos pudessem voltar em casa. Então ela é uma das pessoas também que o marido não estava a vir em casa dela, aleluia, viajou e desapareceu para de vez, então não estava a voltar em casa, então ela é uma das pessoas que veio aqui e recebeu oração saindo do profeta Ananias, e ela está aqui a testemunhar daquilo que Deus fez, do milagre que aconteceu na vida dela, que o marido agora voltou e está em casa. Aleluia. Amém. Então, tenho uma pergunta para as pessoas também que não acreditam em visão, não acredita ou não dá valor daquilo que o profeta está a falar. Então, que palavra que você vai dar, que conselho que você vai dar para essas pessoas? Mbafuna kala mundu wakuleza ntima ukana shikuviriro para iwa profeta ngakala ubasani konselho makani santo wakushibirari para i para kanite para tensene tidi testige basi usifanye dikale untu wakudigirira. Aleluia. Então, uma das coisas que ela está a falar aqui, quando o profeta indicou, ou seja, chamou alguém, você também tem que ter a fé, dizendo que isso, o que o profeta está a falar, vai acontecer. Aleluia. Amém. Então, eu conselho que ela que está a dar para a igreja que temos que ter fé. Sim, podemos receber oração, mas sim temos que ter também fé. Aleluia. Amém. Que minha mancha com a Mungu.